Salve, torcedor atleticano, bora vá comigo nas obras da Arena MRV, pessoal. Nós escolhi para decolar bem na hora que tá passando o caminhão por aqui. Bem na hora tá passando um caminhão pipa por aqui. Vamos entrar na obra aqui amanhã desse sábado 20 de março de 2021. Muita ação acontecendo por aqui. Algum tempinho atrás aqui, tinham essas duas plataformas, estavam erguidas, pessoal apertando os parafusos por ali, e tinha mais uma um pouco mais à frente, né? Três plataformas trabalhando simultâneo aqui. Foi a primeira vez que a gente viu. Pessoal, seguem os trabalhos aqui nas fundações para a realização das vigas baldrame bem aqui nesse local, né? Vai circular toda essa área. E do lado de lá, a gente acompanhou agora mais cedo a chegada do primeiro pilarzão de concreto que vai dar suporte àquela linha que vai ficar um pouco mais à frente ali das arquibancadas, desses dois pilares, né? O guindaste já está por ali alocado, a carreta já chegou ali no local. Estava acompanhando há pouco a colocação daqueles pinos para a elevação ali do pilar. Vamos ver se a gente consegue acompanhar por aqui, ó. Esse pilar ele vem perfurado de fábrica para instalação de uns pinos. Não sei se o nome correto é pino mesmo, mas você percebe ele bem ali, ó, no fim do vão, próximo onde está passada a cinta. Eles passaram um pino por ali e depois o guindaste passa os cabos no entorno desses próprios pinos para fazer o içamento da peça por aí. O sol saiu por aqui, ó. Estava um pouco mais nublado e até um pouquinho frio, um pouco mais de manhã. A gente chega bem cedo por aqui. Tem a escavadeira bem no limite, mas acredito que ainda deva levar um tempinho ainda para eles prepararem o descarregamento daquela peça por ali. Enquanto, deixa eu vir para a sombra aqui, que o sol já chegou onde que eu tô. Vou encostar um pouquinho mais no muro aqui, fico na sombra, fico mais tranquilo. A máquina entrou por ali, agora há pouco. Tem o pessoal acompanhando a obra bem ali pelo lado de fora. É normal nesse cantinho, um dos poucos locais que eles conseguem acompanhar a obra. Ficou essa entrada aqui, né? Ficou esse portão ali com a grade, facilita um pouco a visualização dos torcedores que vêm aqui. Principalmente aos fins de semana, para acompanhar a obra pelo lado de fora, né? Então é isso, ó, pessoal. Eles ainda estão preparando, o descarregamento daquele pilar de concreto que chegou por ali, ó. Tá ali um pouco mais à frente. A gente percebe ali o local que passaram um pino, devem passar mais um, porque ele não deve ser instalado na vertical hoje, não. Deve ser apenas a movimentação dessa carga para o local ali de armazenamento, que deve ser também próximo. Não sei se vai ser aqui, porque talvez impediria a passagem do próprio guindaste, né? Ainda não sei bem como vai ficar isso, não. Vamos acompanhar aí na data de hoje, vamos ver como vai ficar isso durante o dia. Tomara que a gente consiga acompanhar essa ação por aqui, ó. Mas ação é o que não falta, não. Para todo lado que a gente olha, a gente acompanha ações acontecendo, ó. Tem um caminhão transportando areia por ali. Aquela viga, ela parece ser pai dessas aqui, ó. Com o tempo a gente vai fazendo também as nossas suposições, né? Pelo formato e pelo tamanho, ela deve ficar entre essas pequenininhas e as maiores por aqui, ó. E as de aço, as de metal que estão por aqui. Mas só nos resta aguardar e acompanhar para ver como que vão ser as coisas por aqui, ó. Do lado de cá, vamos girando pelo outro lado. Passando um pouco mais para cá. Tem ações acontecendo por ali. Peças da grua chegaram por ali, o pivô da grua chegou também, ó, que é o topo que sustenta os tirantes lá no alto da própria grua. Mas a montagem ainda não começou, a base dela já está prontinha por ali, ó. Mas a montagem dela não começou ainda, não. Vamos passando aqui um pouquinho mais próximo. Aqui, ó, temos vários segmentos da torre dessa segunda grua instalados aqui. E, pessoal, ela terá a lança de 70 metros, exatamente igual a lança anterior, a grua anterior, e será montada aí provavelmente aí nos próximos dias. Vamos ver se a gente consegue acompanhar essa montagem
por aqui. Opa! Ah, beleza, tudo bom, velho? Chegando o pessoal aqui para acompanhar a obra. Eu estou evitando, de certa forma, o contato aqui, né, pessoal? A pandemia não está fácil, principalmente em BH, os níveis estão alarmantes. E vou tentar manter um distanciamento. Vou pedir o pessoal até para não chegar tão próximo hoje, não. Enquanto a gente está nesse cenário um pouco mais complexo. O pessoal está todo de máscara por ali. E aqui o trabalho vem sendo feito, principalmente aqui no prédio 10. Estou ansioso para ver a montagem da grua, é um processo interessantíssimo. Vamos ver se essa semana ainda, que eu estou de férias, consigo acompanhar a montagem dela acontecendo aí em tempo real. Vou fazer mais um giro aqui pelo prédio 10. Para ver como andam as ações, ó, já estocaram bastante material por aqui, o guindaste já está ali. Então, a promessa de muito trabalho aí na data de hoje. Vamos torcer para tudo dar certo aqui. A gente acompanha a montagem do prédio 10 acontecendo com velocidade. E a gente possa mostrar essa operação aí como um todo. Vou subir aqui, passar no entorno do guindaste. O pessoal do guindaste começou a trabalhar cedo hoje. Cheguei aqui antes das 8, eles já estavam ali trabalhando. Então provavelmente devem fechar esse prédio 10 aqui essa semana, né? Uma ou duas semanas talvez para fechar esse prédio 10 aqui. Vamos ver, vai ficar igual o prédio 4, acredito eu. Que tá lá do outro lado da grua. Mas a grua, provavelmente essa semana começa a montagem aí. A gente vai acompanhar aí o andamento por aqui. Pessoal, então eu vou encerrando mais um dos vídeos por aqui. Se vocês gostaram desse vídeo, deixem um like, compartilhem e inscrevam-se no nosso canal. É muito importante para a gente continuar gerando esse conteúdo de qualidade, de atleticano para atleticano. Um grande abraço e até o próximo voo.